strong. E aí pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar um procedimento aí que pode ser que ajude bastante pessoas que estão iniciando aí no ramo e tem um computador fraco e queira aí um pouco mais de velocidade para exercer os trabalhos aí, e aí você vai poder fazer o upgrade para um SSD. Eu comprei esse daqui da Kingspec, ele é de 256 GB, ele é pequeno, porém só que o computador que eu vou colocar ele é mais para recorte na silhuete e para orçamentos de frete. Então é para serviços básicos, vai ser bem útil. O upgrade que eu vou fazer é no notebook, então para me clonar diretamente ele, eu vou precisar de um adaptador assim, porque ele vai se tornar um SSD externo durante o processo de clonagem. Aí eu vou clonar o HD que está lá para esse daqui, e aí você não precisa instalar nenhum Windows nem nenhum tipo de outro programa. E para fazer a clonagem do HD para o SSD, eu vou precisar de dois programinhas, um para clonar e outro para unir a repartição, caso necessário. Eu vou mostrar agora quais são os programas para você fazer o download aí. E aí pessoal, aqui ó, na tela do computador, você vai abrir o site da Macro, Microsoft Wire, e a AOMEI. Esses dois programinhas vocês vão precisar aí para fazer a clonagem e a união das repartições. Para você fazer o download aqui, só você vir aqui ó, embaixo, comercial gratuito, download grátis. Aí você coloca, eu preciso de uma licença gratuita pessoal, coloca o e-mail e continua. Aí eles vão enviar um e-mail para você fazer o download através de lá. E aqui no AOMEI, você vem aqui em download. Tá aqui ó, padrão assistente da AOMEI, gratuito. Aí você faz o download aqui. Aí depois que eu coloquei o e-mail lá, chegou aqui a notificação. Aí você vai colocar aqui ó, vai copiar esse código. Aí ó, complete o registro e comece seu download. Você clica aqui. Aí tá aqui o passo a passo. Vai fazer a instalação e vai colocar aquele código daqui ó, é a licença. Aí você vai inserir ele na hora da instalação. Esse aqui é o Note que eu vou fazer o up. Ele é um Core i3. Quando eu comprei ele era só 4 GB de RAM. Eu já também fiz o up na RAM, coloquei uma de 8. E o HD dele era de 1 TB. Aí esse de 1 TB eu estou usando no meu computador. Aí eu coloquei também um SSD antes. Aí o SSD foi também para o computador. E agora ele está com HD de 500. Está repartido aqui em 3. E agora eu vou fazer o loop de novo pro SSD. Não está conectado ainda o HD. Eu vou colocar o pendrive para poder fazer a instalação dos programas. Vou colocar aqui. Eu não vou gravar a tela porque ele é bem lento. Essa daqui é a licença que chegou no e-mail. Esse aqui é o programa. Versão free, local de instalação, vai baixar.
pessoal, eu concordo, avança, o e-mail que você colocou lá e o código que eles enviaram por e-mail. Só avançar. Ele vai fazer a instalação. Depois da instalação, vou conectar o HD para fazer o processo. E aí, como é um SSD pequeno, caso você tenha um adaptador desse daqui, você pode utilizar o HD como um HD externo para armazenar mais dados. Eu vou acelerar o vídeo aguardando a instalação para não ficar tão longo. Concluiu. Aí já está aqui, iniciar agora. Eu não vou iniciar agora, eu vou conectar primeiro o HD, o SSD. Eu deixei com a tampinha, sem a tampinha mesmo. Eu vou já colocar dentro do notebook. E aqui em gerenciamento de disco, você pode ver que ele vai estar aqui, ó, não alocado. Ó. 238 GB não alocado. E aí, depois de conectar o SSD, você abre o programa. Aqui é muito simples, vai aparecer o HD com todas as repartições dele. E esse daqui é o SSD. Aí já tem todas as opções aqui marcadas. Você vai aqui clonar este disco. Depois você vai aparecer outra tela. Aí você vem aqui embaixo e selecionar um disco para clonar. Aí você escolhe ele, que só tem ele mesmo conectado. E clica. Aí você avança. Está acusando espaço insuficiente. Então o que eu vou fazer? Eu vou clonar só o sistema. Pronto. As repartições do sistema estão selecionadas. Desmarquei aqui a primária e o backup. E agora avance. Você avança novamente. E concluir. Só dar OK, avançar e OK. Daí vai começar o processo. E agora é só aguardar. Tá aí na tela, clonagem concluída em 20 minutos e 58 segundos. OK, fechar. Aí aparece um relatório, pronto. Só você fechar.
Vamos aqui no gerenciador, ó. Você pode ver que o HD é esse, que é tudo 465. Esse aqui é o SSD de 238. As partições foram clonadas, tá tudo certinho, preenchido. Agora é só fazer a substituição do SSD pelo HD e iniciar novamente. Vamos lá para fazer a troca. Eu esqueci de falar anteriormente, é um positivo. Eu já abri ele algumas vezes para fazer essas alterações na memória. E pro SSD, depois pro HD de novo. E ele é fácil de abrir. Ele só tem os parafusos aqui na parte de trás. Eu vou usar essa chavinha aqui mesmo. Qualquer lugar acha. E um cartão. Usar ela, tá com a ponta melhor. E aí, agora depois de você tirar os parafusos, você procura um local melhor. Eu acho esse aqui, para começar a soltar as travas. Vou tentar fazer aqui para mostrar para vocês. Aqui o HD, você só vai levantar ele aqui, ó, e soltar esse flexzinho aqui. Cuidado que ele é bem fino, a parte que vai na placa, então você puxa aqui com muito cuidado. Posiciona assim, fica melhor. Pronto. Tá retirado. Agora vamos colocar ele. Foi clonado. O ideal é você fazer um teste antes de fechar ele, né? Mas como esse computador aqui não tem nada de tanta importância assim, se der algum rolo, é só formatar do jeito que tá, caso não funcione. Poderia fazer uma limpeza, uma troca de pasta aqui, mas tô com pouco tempo. Então vai ser só isso mesmo. A limpeza vai ficar para outro dia.
Pronto, como se nada tivesse acontecido. Ó, abrindo bem mais rápido. Tá aqui uma repartição só. 237 GB. Documentos, download, mais tudo aqui. Sem precisar formatar e instalar qualquer outro programa. Só clonou e pronto. Finalizou, tá aí. Alguns a mais, alguns a menos em relação ao anúncio, mas tudo ok. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, que tenha ajudado aí alguém. E já deixa o joinha aí, se inscreve no canal, que em breve vamos ter aí mais um vídeo aí sobre a manutenção da plastificadora. Vou abrir ela todinha e fazer uma manutenção básica para durar mais tempo. Valeu!